Olá, meu povo! Muito obrigado por estar aqui mais uma vez. Claro, antes de mais nada, se inscreva aí no canal, por favor, não vai lhe custar nada. Olha, vamos conhecer a regra de transição número 1. Essa regra de transição, gente, fala dos pontos. E nessa regra de transição já vem uma variação para professores. Regra de transição 1 com uma variação para professores. Beleza? Olha só, a fundamentação legal, eu vou deixar aqui, tá? A fundamentação legal para essa regra de transição, gente, é o artigo 15, caput, com parágrafos 1º e 2º da Emenda Constitucional 103. Olha aí, para você que quiser dar uma olhadinha lá e entender melhor essa regra de transição número 1. Vamos lá, todos aqueles filiados antes, regra de transição, não é regra permanente, antes a 12/11/2019, beleza? Que tiver, até 31/12/2019, quem tinha até 31/12/2019, mulher, 30 anos de contribuição, homem, 35 anos de contribuição, se o somatório da sua idade mais tempo de contribuição der 86 pontos mulher e 96 pontos homem, consegue se aposentar por tempo de contribuição ali, tudo direitinho. Essa é a primeira regra de transição. Vamos entender o seguinte, que a partir de 1º de janeiro de 2020, se acrescenta um ponto percentual. Então, o homem, a mulher vai ter que atingir 87 pontos e o homem 97 pontos. E esse sistema de pontuação vai até 100 pontos para a mulher e 105 pontos para o homem. Então, resumindo, gente, primeira regra de transição por pontos. Se até 31/12/2019 a pessoa atingiu 30 anos de contribuição mulher, 35 anos de contribuição homem, tem que ter esse tempo mínimo de contribuição. E com a idade, os dois com idade, der 86 pontos mulher e 96 pontos homem, se aposenta com essa regra de 2019 ainda. Caso ele passe a partir do dia 1º de janeiro de 2020, ele acrescenta um ponto percentual. E a mulher vai poder atingir até 100 pontos e o homem 105 pontos. Vamos entender agora a variação dessa regra de pontos para o professor. Beleza? Vamos lá. O professor é o seguinte, gente. Ele tem que estar filiado antes de 12/11/2019. Beleza? E se até... Esquecemos de falar da fundamentação legal, gente. Tá lá. Artigo 15, parágrafo 3º da Emenda Constitucional 103. Beleza? Tá aí, ó. Então vamos lá. Se até 31/12, ele atingir 25 anos de contribuição mulher, 30 anos de contribuição homem. A gente tá falando de professores naquele sisteminha, gente. Professor de ensino fundamental, infantil, fundamental, médio, ou que tem ali exercido atividade de coordenação, supervisão e direção pedagógica dentro daquele contexto ali trazido pelo STF. E aí, o somatório de tempo de contribuição, que são 25 anos no mínimo para a mulher e 30 anos para o homem, der 81 pontos mulher e homem, 91 pontos, ou seja, tempo de contribuição mais idade, der 81 pontos mulher e 91 pontos homem, vai também conseguir se aposentar aí por tempo de contribuição. Depois, a partir do dia 1º de janeiro de 2020, vai se acrescentar mais um ponto para cada um, podendo chegar a quanto, gente? 92 pontos a professora e até 100 pontos o professor. Então, acabamos de conhecer aí a regra de transição número 1, que trata dos pontos. Viu? Rapidinho, menos de 5 minutos, matamos a primeira regra de transição. Espero ter conseguido te esclarecer. Vamos aí para a regra de transição número 2. Desse jeito aí, tentando esclarecer e trazer a questão da maneira mais simples possível, viu? Um grande abraço e até nossos próximos vídeos. Tchau!